Mais um vídeo para vocês, este é o meu Delício. E hoje, pessoal, estou no escuro. Este é o meu Delício, né? Agora, hoje a gente vai fazer luta de motos do Trono. Nossa, que gostoso demais, galera. Tô com preguiça. Nossa, galera. Nossa, galera, que isso? Acredito. Então, eu vou ficar separado. Eu vou sentir. Já, mano, mas já perdeu o segundo. Cara burro, deu zero pra ele. Toma, volta aqui. Volta aqui, puxa. Toma, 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 puxa. Tá pego. Eita, pego. Nossa, galera, eu chutei a cara dele, voou. Nossa, que isso? Acabou com ele de novo, duvida? Olha isso. É fácil. O cara é burro. Nossa. Acabar com ele. Toma. Ui, que sorte. Morreu. Toma. Nossa, daquele pra hoje. Toma. Se parecia mesmo. Você vai ver de novo. Ui. Nossa, de cagada, galera. Nossa, não acredito que tudo tá sendo de cagada. Mas já? Já venci, galera. Eu duvido que eu vou vencer. Olha. Nossa, acabei com ele. Eu vou vencer esse negócio. Esse negócio aí. Ah, não, cara. Ah, não acredito. Será que a gente consegue dessa vez? Eu achava que eu ia conseguir. Tá prego. Nossa, tá prego. Ai, que sorte. Nossa. Vai lá pra lua. Vai voar pra lua e vai ser o Thanos. Vai conhecer o Thanos. Nossa, galera. O que eu tô fazendo? Nossa, cara, esse cara é muito burro, galera. Não dá nem pra lutar com ele, olha isso. Toma, mano, o cara tomou. Oxe, mas já? Nossa. Mas já com um pouquinho de vida? Eu já tô com um pouquinho de vida. Eu comecei com um pouquinho de vida. Toma. Acredito que consegui te calar. Toma. Nossa, cara. Morreu. É muito ruim esse cara. Muito ruim mesmo. Você vai ver agora. Não.
Tá bom, eu tô chutando ele várias vezes. Morreu. É muito fácil, galera. Oxe, tá fora da direção pra TV, ele já tá caindo. Ah, não. O cara é tão ruim, mano, que olha. Mais ou menos burro. Seu burro! Seu burro! Seu sabiá! Seu burro, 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 burro. Nossa, tô pulando. Eu vou voar pro céu. Let it go. Nossa. Chutei o cara, mas não deu nada dele. Ela ficou sem graça. Nossa, tô pulando. Chutei, ele caiu. Nossa. Vamos ver. What? Pô, não chuta não. Não. Peraí. Olha isso, eu vou achar outra aqui. Não. Tá, Abril, o que eu fiz com ele? Parado assistindo TV. Ai, cara, vou chutar. Nossa, bosta. Volta aqui. Nossa, tá pego. Nossa! Meu Deus, o que que foi isso? Toma. Ai, galera. Estou terminando. Compartilhe o vídeo com seus amigos. E... Falou, galerinha!